esconde, vai! Nesse caso, aqui. Me ajuda. Ashley, rápido! Por aqui! Vai! Tá? Hora de brincar. Contra nós dois. Ah, e não vamos esquecer que eles são monstros. Acabou o aquecimento? Acho que você se alongando. Aham. Se você calasse a boca, eu já teria terminado. Você é sem graça. Oh, boy. Essa tá boa. Usa isso. Valeu. Próximo. Thank you.
pode. Aí, nossos convidados vão achar que somos rudes. Vamos atender os cara feia, é? Mas que bala, também não serve. Deixa comigo. Boa, Tim. Que você tosse sangue assim? Quer começar a explicar? A tosse, o sangue, é tudo causado por algo chamado plaga. Tá. Você viu essa gente, não é? Você tá com a mesma coisa aí dentro. A mesma coisa que deixou eles daquele jeito. Isso que você tá sentindo, esses sintomas, são só o começo. Eu não quero ficar como eles. Bom, você tem sorte. Nesse estágio inicial, o parasita, a plaga, ainda é possível tirá-la com um procedimento cirúrgico. Você só precisa saber como. E claro, do equipamento certo. Peraí, você também? Não esquenta. Eu tenho um plano. Mas vão ter que confiar em mim. Ótimo, somos parceiros, então. Aí, por que você... Sem perguntas agora, o tempo é curto. Por que você tá ajudando? Porque faz eu me sentir melhor. E vamos deixar isso assim. Faço contato depois. Beleza, Cristiano. Deixa o like, meu povo. Nossa, filme nada a ver, né? Fim de capítulo 5. Vamos pro capítulo 6. Ei! Que tem isso? Um cigarro? Eu tenho. Do seu favorito. Agora cadê o âmbar? Infelizmente não tá comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei pra conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz.
Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal? Obrigada, Karina, pelo compartilhamento. Carolina também. Valeu. E tem outra coisa que eu preciso pegar também. Aqui é Puleiro. Eu tenho más notícias, Condorum. Com um tempo assim, o helicóptero não consegue se aproximar. Dá pra aguentar aí até clarear? Negativo, perigoso demais. Vamos sair daqui e achar um local seguro. Sinto muito. Eu queria poder ajudar mais. Não esquenta. A gente nada pra casa se precisar. Condorum saindo. Vamos. O quê? O que vai acontecer comigo? Por enquanto, vamos nos concentrar em sair daqui. É. Tá. Senhora Camila. Que boa, né, Marcão? Bem não. Algo que você deve contar. Igual o Duque, né? Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Tem nada pra vender. Muito bem. Como posso ajudar? Vou comprar. Eita, que arma é essa? Toda a mercadoria tá em excelente estado. Escopeta Eu semiautomática. Garoto. Essa arrebenta tudo, parceiro. Só vai sobrar carne. Boas viagens. Vou vender essa arminha aqui, ó. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Lixo ou luxo não faz diferença. Já o preço, bom. É nossa escolha. Obrigado. Um belo negócio. Volte sempre. Boas-vindas. Estocando em boas viagens. Bora. Será que é boa? Vou colocar ela aqui no atalho. Tomara que não é boa, mano. No máximo. Tudo no máximo. Essa é uma ordem direta do próprio Lorde Sedley. Converta a área além deste ponto em uma posição defensiva para que nenhum intruso passe. Estou disposto a fazer qualquer sacrifício pelo bem da fé honrada. Meus devotos fiéis possuem uma fortaleza na malaga por mim. E se algum pagão for todo bastante para invadi-lo, faça com que ele pague com sangue pelos seus pecados. Bora, Vera! Ai, caralho, eu tô com medo, velho. Não sei que bug é esse, só na minha live que dá, no jogo de zero não dá, né? Tô de cara demais. Nossa.
Foda, galera. Complicado. Meio que salvei ali, né? Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu vou tentar. Podeis correr, pero não os podeis esconder. Onde estáis? Vamos ter que lutar. Tempo.
viva eso! Próximo. Aí vai isso! Você tá bem? Tô. Aí vai isso! Andar olhando pro chão aqui porque tá foda. Jogar a gente de novo. Oxi, eu chamei vocês lá pra jogar algum jogo, se ninguém falou nada. Tem um joguinho legal aí pra nós. Bora, André. Bora, galera. Esse negócio aqui pega fogo. Então, fica ligado que eu venho pra cá. Tá quieto demais. Tá muito quieto. Não gosto dessa quieteira. Não gosto dessa quieteira. E essa Ashley gemendo atrás de mim, né, mole? Tem alguma coisa ali em cima, será que eu consigo subir por aqui? Thank you.
nos podrá atacar. Não abre. Caraca, Ashley, para de gemer, filho. Esconde. Aqui? Ah, tá. Pra mandar deixar ela aqui. Deixar ela ali, né? Vai que, né? Vai que tem alguma coisa aqui. Se tem um armário pra esconder ela ali, não é à toa, né, galera? Bora. Tem outra aqui. Mas é uma honra. Mas eu faço tipo mais do meu. Deixa eu respirar aqui, né? Deixa eu respirar, que a Ashe já tá ali, já. Vamos lá, gente. Calma aí. Agora eu já sei. Deixa eu arrumar minhas paradinhas aqui, rapidão. Tem como vir pra cá. Ou ali, ó. Não tinha ido. Calma aí. Beleza. Caraca, que maneiro, velho. As mulheres. As mulheres da serra. Deixa eu ver se agora tá tudo ok. Beleza. Carregadinho. Partiu. Trancada.
reparei que era assim. Senhoras, é uma honra. Mas eu faço um tipo mais de novo. Foi mal. Escorregou. Próximo. Tá sentindo os golpes? Toma essa. Sai da frente. A jogabilidade tá muito mais fácil, assim, em compensação ao original, né? Porque eu joguei deve ter uns 6, 7 meses de novo. Então, pra quem tá acostumado com jogos assim da autoridade, aí pega um jogo antigo, é bem difícil pra gente. Nessa parte, no outro eu lembro, não sei se o Thales lembra. Eu morria muito, mas em toda hora, galera, nessa parte, mano. Acho que não tem mais nada, não. A gente achou uma manivela, né? Não sei onde eu vou encaixar. Aqui, será?
Beleza. Se machucou? Carolina, gada. Eu tô bem. Eu acho. Você se saiu muito bem. Parece que não é a primeira vez que você foge de uns esquisitões. Não sei se isso foi um elogio. Deixa eu ver aqui o que eu tenho aqui pra fazer. Beleza. Daqui a pouco eu vou ir vendo aquela outra 12 e aprimoro essa nova aqui, automática, porque ela é muito melhor. Não sei que horas eu vou. Beleza, vamos. Tá. Boa, Silva. Fica 12 ali, mano, pra sair atirando nele, senão não vai dar certo, não. Não sabia se eu corria. Vou pular aqui. Beleza. Não! Corre! Corre, Ashley, miséria! Não se preocupe com ele. Calma, Ash. Tá tudo sob controle, cara. Tu tá comigo. Escuta.
É você que ele quer. Se virmos ele de novo, fuja. É, pô. Mas e você? Vou fazer meu trabalho. Eu vou vender outra escopeta e vou aprimorar. Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. E vou aprimorar outra, galera. Boas. Preciso ter duas. Tenho não. Raridades à venda, estranho. É essa. Lixo ou luxo não faz diferença. Tchau, o preço. Beleza. Obrigado. Agora vamos turbinar. É, velocidade de recarga. Principal. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. Beleza. Tenho uma ótima seleção. Não vá acabar morrendo, hein? Stop. É isso. Agora. Fabricar aqui. Do nosso Deus. Você é um péssimo missionário. Sabia, né? Ah, todo poderoso. Dê-me a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Deus, eu agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Imaginei que você era um inseto. Já comecei apanhando. Oh.
continua botando os rivais, que é estranho. Como ousa desobedecer a vontade dele? Agora apareceu. Fica daí balançando esse estrepo. Opções acabando, né? Morra! Morra! Ela tá meio ruinzinha. A sniper. GG. Pelo menos foi de primeira. Leon! Saudações ao seu Deus. Leon, rápido! GG, manezão! Valeu. O que falta mesmo é arma, munição. Não é difícil não, galera. Essa fogueira deve chamar a atenção deles. Vamos em frente. Cura também, né? Eu não vou ficar igual a eles, né? Se tiver isso... Eu não vou deixar. Vai de boa. Eu prometo. Tá, vamos lá. Olha lá. Rapaz. Nem usei a 12 porque ele só ficava de longe. Verdade, tudo. Se não tiver tudo, não tem nada. Agora eu vou arrumar a sniper. Bom, deixa lá, aqui, gente. Pelo menos a gente não vai ser seguido. Vem. Né? Chegamos no castelo. Obrigado, Rafael, pelo compartilhamento. Alex também. Ó, hoje vocês estão arrasando. Compartilhamento. Capítulo 7, hein? Capítulo na real.
Olá, Luiz aqui. Ainda tô na área? Eu queria ir pra casa, mas a Ashley quis passear no castelo. Beleza. Perfeito, porque eu tenho um presente pra vocês. Um remédio pra retardar o avanço do seu problema. Aonde vamos? Vejamos. Até o pátio no interior do castelo. Nos encontramos lá. Tchau. Tá, Ash. Luiz me disse que... Eu ouvi. Então é melhor a gente ir? Achamos uma bússola, vamos vender tudo. Tá, vamos ajeitar aqui a nossa sniper, porque não tá legal. Arranjei mais mercadoria, estranho. Você vai curtir. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. E tem um belo negócio. Muito bem. Como posso ajudar? Caraca. O custo-benefício é excelente. Isso olha eu garanto. Olha esse fuzil, maneiro. Fuzil semi-automático é sniper, não é, galera? Caraca. Posso vender a outra. Eu compro o que for. Vender essa, mano. Obrigado. Vou pegar outra. Parece ser bem melhor. Ai, cacete, cadê? Vai colocar isso onde? No bolso? Vou colocar no seu furrebs. Só não sei se a mira encaixa nela, né? Transforma a cabeça em abóbora, parceiro. Leva isso e faça farra. Essa é a intenção, mas aí, vamos lá. E a mira? Oh, boa. Deixa eu ver aqui. Ah, as viagens. Esse é melhor, né? Boas-vindas! Deixa eu ver se eu posso turbinar ela aqui. Poder. Tem não. Tem não. Eu tô pobre. Compre alguma coisa na próxima, tá? Partiu. Vamos ver se essa é melhor, né? Pelo menos. Deixa eu pegar uma água aqui, galera. Vou encontrar esse ponto aqui primeiro. O pátio deve estar do outro lado do portão. Imagino que não vai ter um comitê de boas-vindas. As coisas só melhoram. Ah!
moria! A las plagas! Meu pai. Gloria a las plagas. Vou matar ele, pronto. Castelo, galera. Agora o bagulho fica doido. Dispersa. Agarrá-lo. Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Eu não! Tô lascada. Merda! Ashley! Nossa, morreu rápido ali, hein? Morreu rápido ela. Fica aí, porra. Aí está. Vou dar comando de novo, tá? Depois dessa cena aqui, ela vem atrás de mim. Eles têm catapultas! Comigo? É, tá bom. Sem problema. Vem comigo. Me dá um espaço.
Tá. Leon, não! Tomei na puça até agora. Ashley! Ah, Ashley, é foda, mano. Ah, galera. Você tá bem? Tô. Ah, mano. Pô, mandei a menina ficar aqui, mané. Bem. Tá. Fica aqui. É, tá bom. Peraí. Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Não param de vir. Merda! Trancado! Vamos ter que improvisar. Sem problema. Aqui pra minha sniper pra conseguir matar o cara, Ari. Não dá. Batalha. Aí está. Matando. Mentira! Ele tem catapulta! Ashley! Dispersa. Tá. Bem. Sem problema. Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Agarrado. Eu queria ter munição agora pra sniper. Mentira!
Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Sim. Pode funcionar. Tá, mas eu tenho que destruir o cara lá primeiro. Deve ser o que chamam de boas-vindas aqui. Aconteceu isso. Ah,
funcionar. Mano, mas esse cara, ele tá lá, ó. Olha lá, ele tá lá. Dá não. Acho que agora acabou. Deixa eu vir pra cá. Ashley! Bora, Ashley! Obrigada. Disponha. Você tá bem? Tô bem, sim.
mas esse cara ali, não sei como é que eu vou pegar ele. Nossa, olha só isso aqui. Tipo, é velho isso aqui. Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção a ver. Estocando enquanto pode. Sabe a decisão. Obrigado. Volte. Bem-vindos a um... Acho que vou deixar pra jogar amanhã, galera, essa parte. Show? Amanhã nós joga. Da nota 9? Que isso? Da nota 1000? 1001 em utilidades, desenhando. Deixa o like quem não deixou. Muito obrigada aí pela presença de vocês, galera. Tamo junto. Obrigada a todo mundo que compartilhou. Hoje foi brabo de compartilhamento. A Cris agora, ó, compartilhou, que sabe. O Ezequiel. Rafael. GG aí. Todo mundo que deixou o like.